Olá pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal para ajudar. Hoje é dia 26 de abril de 2023. Tô com um perfil de metalon aqui. Eu vou tentar fazer uma barraca de teto para colocar aqui em cima da capota. Um apoio vai ficar aqui, né? Outro aqui. Ela vai chegar até aqui, mas aqui vai ficar suspenso, né? Ela vai ter 2 metros por 1,30. Já cortei aqui esses perfis, 2 metros. Agora eu vou cortar mais 3 de 1,24 m, que vai dar 1,30 total. Bom pessoal, aqui eu só cortei, ainda não pontiei, só para ver como é que fica. Vai ficar um espaçamento aí de meio metro, né, para colocar compensado naval. Vai ficar assim. Bom, agora eu já soldei. Eu coloquei aqui em cima do carro só para ter noção de como vai ficar, né? Acho que tá ficando muito bom. Aqui eu não vou deixar encostar, porque a cabine, ela, quando o carro tá andando, ela se mexe diferente da carroceria. Então eu vou deixar um pouquinho alto, colocar talvez uma borrachinha só para apoiar. E agora eu vou projetar os pontos de fixação, os pezinhos aqui, né? Aqui vai ser 4 pontos de fixação. E aqui, né? E vai ficar show, hein? É isso aí, segue aí que agora eu vou fazer os pezinhos aqui. Pessoal, acabei de terminar de fazer os pés aqui, né? Talvez eu faça mais 2, mas por enquanto vai ser só esses 4. Acabei de descer a plataforma. E aqui que eu vou soldar, pessoal. Vai ficar nessa posição aqui. É claro que eu vou dar o acabamento ainda. E o encaixe fica mais perfeito. Tô animado, hein? Pronto, aí. E vamos ver. É isso aí. Tá saindo. Show de bola. Bem, pessoal. Já soldei aqui os 4 pés. Parece que vai ficar bom, hein? Tô bem confiante que vai dar certo. E que vocês podem ver, ó. Show de bola. Muito forte, né? Tranquilo. Aí, pessoal, a câmera já deu certinho aqui, ó. Aqui ela vai ficar aqui, não vai riscar a capota. Aí pessoal, terminei aqui. Já tá fazendo, ó, não tá parafusado aqui ainda. A borracha que protegeu a pintura, né? É só para proteger, só é provisório, né? Aí o Arthur aí já. Papai Não mexe também muito. subiu aqui também. Já subi já, né? E esse rack aqui, ele vai me servir muito bem. O Lucas me deu a ideia ali agora, não tinha nem pensado nisso. Para transportar a bicicleta. Alguém dá pra sentar comigo, hein? E aqui vai dar para carregar umas varas de pesca e até as hastes da barraca. Gostei, superou minha expectativa demais. Ficou muito bom. E agora que a gente vai poder transportar a bicicleta também. Olha assim, Arthur. Tranquilo, tranquilo. Aí como é que ficou aqui de perfil? Eu vou mostrar aqui de frente, não sei se vai dar para ver. Mas pelo menos só o suporte aí não fica uma coisa. A barraca aí eu vou fazer ela de encaixe também. Porque quando for transportar as bicicletas, eu tiro a parte da barraca, né? E só coloco as bicicletas aí. Beleza? Falou! Então, e dá o like. E isso aí. Show de bola. Bom demais. Vou deitar aqui agora. Eu vou dar uma dormidinha, né, papai? Bem pessoal, terminei de soldar a chapinha aqui no metalon. Essa parte foi muito trabalhosa. Pronto, filmando aqui de cima, sem parafusar, né? Já fica bem fixo aqui, não escorrega, né?
Esse aqui que deu trabalho, pessoal, ó. Nossa. E pior que eu tava sem chapa, eu tava sem barra chata pra fazer isso aqui. Eu tive que pegar uma barra U, desentortar, né? E fazer esse suportezinho aqui do pé. Mas ficou show. Ficou show, show, show. Olha aí. Arthur em cima. Se colocar o compensado na voz, vai ficar cheio. Final do dia. Bom, pessoal, agora eu tô fazendo o assoalho, a plataforma. Já cortei as tábuas, né? E agora eu tô aplainando. Vai dar um pouquinho de trabalho, porque essas tábuas são tortas, né? Tá muito empenado, né? Aí eu vou ter que tirar aqui na plaina. Bem, pessoal, acabei de aplainar todas as tábuas aqui, mais ou menos, e agora vou só cortar aqui no tamanho certo e dar uma lixada, pintar. Já acabei de deixar a tábua toda na medida. Agora é só esperar o parafuso que o Lucas vai trazer e parafusar. Mas antes, vou pintar. Depois vou, na verdade, ter que dar uma lixada para passar umas duas mãos de seladora. Aí vai ficar show. Beleza? Vou colocar as tábuas aqui agora. Daqui a pouco eu volto para mostrar, para ver como é que ficou. Ok? Bom, já aqui em cima, tomar cuidado que as tábuas estão soltas. E o suporte também. Mas ficou show, hein? Metros por 1,25. Show de bola. Furei aqui, aí o de cá, vou ficar se lixando. Tá bom. Tá bom. Tá. Bom, pessoal, já pintei aqui, tinta base de água, já dei a primeira demão. Acabei de pintar as tábuas aqui, Arthur me ajudou com a seladora, né, para proteger bastante contra a umidade. Essa tábua aqui, ela já é boa contra a umidade, né, é uma tábua resistente à água. Arthur me ajudou aqui. Eu já fiz dois. É, Arthur fez dois. E aqui, pessoal, ó, armação de ferro aqui, né, já tá toda pintada, dei três demãos, né, e para quem tá em dúvida, a base de água, né, tinta óleo, a base de água, é muito boa, né, e já dei três demãos, e já tá bom, né, já não vou passar mais tinta aqui não, e ficou muito show mesmo. Só vou aqui agora esperar secar um pouquinho, né? Tem o que? Meia hora que eu pintei aqui. E daqui a duas horas, é, a mosca ficou, caiu aqui na tinta fresca e ficou presa. Aí. E essa tinta é legal,
que ela não tem... Não precisa limpar com nada, só água. É. A tinta à base de água, quando você for lavar o pincel ou o rolo, é só você lavar, tirar o excesso, né, para aproveitar a tinta. E lavar com água, bem mais fácil. Eu vou já colocar ele no carro e já era. Aí, gente, isso aqui, né, tava petão. É. Igual essa tinta aqui, né? Ah, tô, bota no sol para secar. Tá. Aqui em cima mesmo. Isso. Deixa ela, vai secar já. Já que não vou usar mais ela, já vou guardar. Usar. É, quando se você... E já vou colocar no carro. Se melar um pouquinho, não sai mais não, hein? É, sai e sai, mas demora, não sai fácil. Demora, mas não sai fácil. Também. É. Vamos lá? Aí também se melou, ó, não lavou rápido, é. Ó. Ela seca aqui, a água evapora, fica só a tinta. Aí é. Fica impregnado. Mas tá bom, tá tranquilo. E é isso aí, galera. Beleza? Então bora comer o Eugênia? Vamos lá comer o Eugênia. Tu tá doido pra comer o Eugênia? Eu também. Enquanto vai secando aqui, a gente vai dar uma pausinha. Falou? Valeu! Bom, acabei lixando, passando a segunda demão de seladora. Terminei agora. A seladora deu certinho, né? Derramou um pouquinho ali, mas deu para aproveitar. E agora eu vou colocar aqui em cima da armação. E vou ver se já vou parafusar. Beleza? Falou, segura aí até daqui a pouco. Bom, já coloquei as tábuas aqui em cima do suporte. Agora só falta parafusar. Vou fazer aqui mesmo. Ok? Tá um solzinho forte, mas era pra fazer. Só de 2 horas já tá mais tranquilo. É isso aí. Bom, já coloquei o primeiro parafuso aqui. Só que eu não apertei ainda, né? Aqui. Quebrou a broca ali, mas eu consegui afiar a broca, né? Dar continuidade. Eu não vou dar um aperto agora não, só no final depois de colocar tudo, né? Arthur vai colocando os parafusos. Toma aqui, Arthur. Segura aí, viu? Deixa eu furar mais outro aqui agora, tá bom? Não é nem força, é jeito. Ah, papai, cadê aquele negócio? Vai, pode colocar lá. Não precisa colocar força, Arthur, é só jeito. Não precisa colocar força. Vai rodando, rodando, que uma hora ela encaixa. Tá vendo? Pronto. Isso aqui tá errado. Então, como é que tá torto? Estamos quase finalizando aqui. Faltam os últimos parafusos. Tá colocando aqui. Parte pro lado, pro outro. Assim, ó. Aí, tá vendo? Faz assim, ó. Último. Último parafuso. Poxa, foi direto. É, foi rápido. Hoje faz um pra você comigo.
que eu tô conseguindo ver um monte de mosquito pólvora. Pólvora é o quê? Aquele mosquitinho pequeno. Porque ele parece pólvora, sabe? Pólvora de bomba. Tá certo? Tá. Sim. Por isso fala mosquito pólvora, porque ele é cinza, igual a pólvora. Ele está um pouquinho duro, né? Ah, papai, algumas vezes ó. Vou tirar aqui rapidinho. Não, vai atrasar. Algumas vezes pode ser a porca que tá do outro lado. Não. Tá bom. Finalmente terminamos de parafusar. Aqui tá finalizando aqui um aperto. Isso, Arthur. Papai pegou com a chave mais facilidade. Toma isso aqui, toma isso aqui. Começa mesmo. É o contrário, assim vai, não roda não. Isso. Não, isso aqui pra baixo, ó, pra baixo, assim é melhor. Cuidado, viu, pra não se machucar. Tá bom. Pronto, terminamos, Arthur. Faz aqui, tio. Ó. Aê. É isso aí, pessoal. Terminamos aqui. Agora a segunda parte é a barraca. Vai demorar um pouquinho, né? Eu queria mais terminar isso aqui, porque aqui dá pra carregar a bike pra gente pedalar em outros lugares. Beleza? Vamos ver o peso, como é que ficou. Vou precisar da ajuda do Lucas. Falou, segue o vídeo. Agora estamos parafusando, fixando aqui o rack. Aí, dois parafusos aqui, dois aqui em cima. O de cá já colocamos. Falta do outro lado. Aí, ficou show. Aqui. Conseguindo? Oi? Tá colocando a roda de pressão? Tá tudo certo, mas eu não tô vendo não. Puxa. Mas tá tudo certo. Tá bom então. Eu não tô vendo, mas tá tudo. Mais fácil, né? Não? Não, ainda. O Lucas tá colocando de cá. Tá numa posição um pouquinho difícil. Obrigada, tu. O quê? Tá bom. Nossa, ficou show.
Terminamos. Parafusamos. Só faltou 3 parafusos ali que... que não deu para parafusar. Mas... já terminamos, ó. Pode pisar até aqui na ponta, ó. Sem perigo nenhum. Pronto. É isso aí, terminamos. Deita aí, Arthur. Olha o espaço que tem para deitar. É, ó. Só ver aqui. Tá aqui de sandália. Dois, três, cinco. Foi? Terminamos, galera. Oi. Eu e mãe. Oi. Deita aí, Lucas. Ó. Lucas tem 1,65, 68. E aí? Sobra muito espaço, 2 metros. 30 metros. Senti muito caindo, tranquilo. Deita aqui, papai. Eu prometo. Deita nas três. Dá pra dormir, tranquilo. Olha, liberando. Terminamos aqui. Ó, tranquilo. Dá pra ver aqui o... Deixa eu tirar. Mas ficou todo parafuso pra baixo. Vou falar como é que o Lucas desce. Legal, ó. Cuidado que dá pra pisar aqui no campo, ó. Sem medo. Não. Foi limpo aqui. Nossa, bom demais. Bom demais, bom demais. Satisfeito aqui com o resultado.